Amigos, inscritos do Clima Tudo, este canal é formado por parceiros e voluntários, mas o canal também precisa de ajuda para manter os custos e os equipamentos que precisamos. Se você quiser e puder colaborar conosco, a partir de agora estará em todos os links do QR Code para doações. Agradecemos a todos vocês.